nesta videoaula, iniciaremos a apresentação do multiteste analógico, ok? Nós temos dois tipos de equipamento que usaremos para a manutenção do microscópio: multímetro analógico e o multímetro digital. Este é o analógico, que é através de ponteiros, ok? E o digital, através de números digitais ou LEDs. Estudaremos detalhadamente o funcionamento dos dois, mas a priori vamos ver o funcionamento do analógico. Eu tenho aqui uma escala, o nome dessa escala é escala graduada, perfeito? Um LED aqui, LED não é uma lâmpada com resistência, nós estudaremos o que é um LED, né? Como que ele se comporta, seu funcionamento, o que há no seu interior. Mas a priori, vamos chamar aqui um LED vermelho aqui, acima do visor do microscópio. No teu centro aqui, ó, eu tenho um espelho, ok? Um espelhinho. Esse espelhinho aqui é para corrigir um erro chamado erro de paralaxe. Este erro de paralaxe é um erro de ilusão de ótica, ao qual nos engana quando fazemos alguma leitura numa escala graduada. Acima dessa escala, um ponteiro e o ponto de visão do observador. Colocamos esse espelho aqui justamente que é para corrigir esse erro, o erro de paralaxe. Você não vai olhar as medições através do ponteiro, e sim através do reflexo no espelho. Então, por exemplo, se esse ponteiro está parado aqui nesta marca graduada, você não vai olhar para o ponteiro, e sim para o teu reflexo, que provavelmente vai estar marcando na próxima escala graduada. Centralizar o teu rosto no multímetro, ok? Vai ter que estar aqui no centro, os seus olhos, né? De preferência ele na horizontal, sem movimentos bruscos, porque qualquer movimentação brusca que você fizer aqui vai interferir na leitura. Então é primordial que você nunca olhe no ponteiro, mas sim no reflexo do espelho do multímetro, ok? Então essa é a definição desse espelho. O erro de paralaxe, que é um erro óptico, vou estar demonstrando através de um vídeo para melhor entendimento. Então nós temos aqui em cima uma escala graduada. Lembra na aula de elétrica que eu disse sobre esse símbolo, né? Que é a letra grega ômega. Essa escala superior é a escala responsável pela resistência elétrica, pela dificuldade de passagem de corrente elétrica. Essa escala aqui é a escala que mede essa dificuldade em ohms. Ela vai de zero, da direita para a esquerda, até o infinito, né? Aqui, o infinito, o 8 deitado. Perfeito? A escala de baixo, veremos mais adiante. Primeiro vamos falar da escala ômica, ou escala de resistividade. Primeiro passo, nós temos que fazer um ajuste, né? Conforme eu falei na videoaula anterior, nós temos que ajustar esse ponteiro aqui. Vocês podem observar que ele está totalmente desajustado, né? Ele já está medindo aqui 1K. Lembramos o que é 1K? 1K é o que é 1000, né? 1000 ohms, né? Já está marcando aqui 1000 ohms. Então vamos pegar o parafuso central, ou com uma chave de fenda, ou com a própria unha, né? Mulher normalmente tem unha, homem não. Então eu utilizo uma pequena chave de fenda para fazer esse tipo de regulagem. Vamos regular o ponteiro, né? Vamos zerar, né? Vamos zerar o ponteiro. Então vamos lá. Observe, zerou o ponteiro, perfeito? Como é a escala de ohms, eu preciso de utilizar pegas, ok? Aqui eu tenho a posição de uma pega e a posição de outra pega, que são dois cabinhos. Eu costumo chamar de pega, mas é cabo negativo e cabo terminal positivo. São cabos terminais
pontas de prova ou pontas de teste. O negativo, preto, e o positivo, vermelho. Ok? Isso é padronizado. Se você for lá na China, no Japão, qualquer lugar do planeta Terra, é padronizado. Vou passar para vocês quem foi que padronizou o órgão de padronização elétrica mundial. Perfeito? Dando prosseguimento, ok? Eu fiz os ajustes e agora vamos para o próximo passo. Vou inserir as pontas de prova, os terminais, nos orifícios do equipamento. Então vamos lá. Conectei o terminal vermelho e conectei o terminal preto. O preto no negativo, o vermelho no positivo. Vou curto-circuitar, conforme a aula anterior, os dois terminais. Vamos ver o que vai acontecer com o ponteiro do multímetro. Curto-circuitei, perfeito? Fiz, coloquei as duas pontas de prova em curto. Não aconteceu nada, não é verdade? Não houve nada, porque, observa aqui, ó, eu tenho aqui uma chave seletora, e essa chave seletora e vai me posicionar nas escalas para determinar o que é que eu estou medindo, para determinar o que é que eu estou usando no multímetro. Então vamos ligar o equipamento. Está curto-circuitado, vamos ligar. Não aconteceu nada, estou aqui na condição de ACV, corrente e tensão alternada, né? Alternos Continuous Volts, está em inglês, viu pessoal? Direct Continuous Volts, alternos, é alternada, corrente e tensão alternada, nós veremos isso com riqueza de detalhe. Nada, nada, porque eu não estou medindo nem corrente nem tensão, né? Não tem um circuito elétrico nem eletrônico para eu medir. Coloquei na escala de 10K, 10 mil ohms. Olha aí, o ponteiro deflexionou totalmente para a direita, ok? Vamos conectar de novo. Selecionei um K, ó, ele permanece, é um curto, né? Os elétrons saíram daqui, ó, desse terminal, foram em direção ao terminal vermelho positivo. Encontrou o que aqui? Os prótons, né? Uma vez ele encontrando os prótons, ele energizou o circuito interno do multímetro, energizou uma bobina que tem aqui dentro, e essa fez com que o ponteiro deflexionasse e fosse lá para zero. Ou seja, ele está dizendo, não existe nenhuma resistência elétrica nesse circuito. Resistência zero, ele está livre de passagem de elétrons. Então aqui os elétrons estão fluindo nesse sentido aqui, ó. Perfeito? Vamos mudar a escala para X10, né? Aqui 10K, 10.000, aqui 1.000, aqui 10. E novamente para X1. Olha só o que houve. Vocês escutaram um apito, né? Esse X1 aqui, em 60% dos equipamentos voltímetros analógicos, ele tem esse apito, né? Que é um apito de, como eu poderia dizer, de aviso. Quando eu quero medir continuidade e estou numa situação assim meia dificultosa de segurar o multímetro, eu coloco ele em cima de algo, não dá para eu ficar olhando toda hora para o multímetro, eu tenho essa opção dele me alertar quando existe um curto através de um sinal sonoro, de um apito. Perfeito? Vamos continuar então. Vocês podem observar, olha só o ponteiro de zero onde veio parar quando eu pus em X1, né? Ele andou aqui uma, duas, três, quatro casas, né? Tá quase ali próximo do 1. Por que que ele está com esse problema? Porque isso é normal de todo equipamento eletromecânico. Ele tem que sofrer ajustes quando eu mudo, quando eu altero a corrente ou a tensão elétrica nele. Perfeito? Aqui eu tenho um botão, olha aqui, ó. Olha só, 0 ohm, adjust, né?
ou seja, é o botão de ajuste na escala zero. Este daqui é para a escala infinito, fica no centro, e este aqui é para a escala zero, que fica à direita na tua escala do multímetro. Então vamos ajustar? Olha lá o botão. Observe que ele zerou, perfeito? Então eu estou na condição ajustada para começar a operar com esse multímetro. Vamos colocar agora aqui um algo entre as pegas ou os terminais de teste. Abri, ó, caiu para o infinito, coloquei uma resistência elétrica de 0,2 ohms. Isso aqui é um resistor, estaremos estudando também resistores e resistências elétricas. Por enquanto, só para efeito do primeiro contato com o multímetro. 0,2 ohms, eu já havia calibrado, né? O ponteiro deflexionou uma casa. Aqui em cima tem a explicação. Que da casa do zero até a primeira casa graduada ou inteira é 1 ohm. Né? Eu tenho aqui quantas casinhas aqui? 1, 2, 3, 4, 5, contando com 1. Então, para que eu possa saber quanto que vale cada tracinho desse, cada subdivisão ou submúltiplo desse inteiro, o que que eu fiz? Eu peguei 1 e dividi pela quantidade de traços que tem aqui entre o 0 e o 1, né? Para que eu possa saber quanto que vale cada traço, eu dividi o 1 inteiro pela quantidade de tracinhos entre o 0 e o 1, deu 0,2. Ou seja, 5 multiplicado por 0,2 vai dar 1. Então, cada casinha dessa aqui vale 0,2. O que é verdade, porque eu pus um resistor aqui de 0,2 ohms, ele acusou um traço, que equivale a 0,2 ohms. Vamos mudar a resistência? Vamos. Mudei agora um resistor ou uma resistência elétrica, uma dificuldade de passagem de corrente elétrica de elétrons, para 0,4. Os elétrons saem daqui desse terminal, encontra essa dificuldade de 0,4 ohms, passa para o terminal vermelho e ele, através da tua escala, reconhece que a dificuldade de passagem elétrica foi de 0,4 ohms. Ok? Então, observa bem, uma casa, duas casas. Cada casa vale 0,2, ok? 0,2 mais 0,2, 0,4. Perfeito? Vamos mudar o resistor. Coloquei o resistor de 0,6. Vamos contar a casa? 1, 2, 3. 3 vezes 0,2, 0,6. Mudamos. 0,8. 1, 2, 3, 4. 4 casas. 4 vezes 0,2. 0,8, mudamos, 1 ohm, fechou na casa de 1 ohm, 1, 2, 3, 4, 5, 5 vezes 0,2, 1 ohm, bateu. Continuando, 1,2, contem as casas e observe que vai bater. Próxima resistência, 1,4, idem. 0,6, 5, 6, 7, 8, 8 vezes 0,2, 1,6, 1,8, só conferir, se quiser conferir dê uma pausa no vídeo, 2, não se preocupe que eu vou mandar esse circuitinho aqui, isso aqui é feito em flash, para você brincar aí, né? Fazer os seus testes com o teu multímetro real e com seu multímetro digital aqui, ilusionado, né? Através de um circuito flash. Mas tudo isso aqui é real, viu? 2,5. Opa! Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 casas, né? Então olha só, 6 casas. Dividi por 6. 1, 2, 2,5, 3,
3,5, 4, 4,5, 5. Certo? Bateu, né? Então, cada casa equivale a 0,5. Por que 3 aqui? Porque você pega este valor e subtrai pelo valor anterior. No caso anterior, este valor subtraído por esse valor ia dar 1. No pré-caso, este valor subtraído por esse valor ia dar 1. Ok? Então, cada casa 0,2, 0,2, 0,2, porque deu 1, né? 1 dividido por 5 casinhas, 0,2. Só que aqui é o seguinte, agora é este menos este. 5 menos 2, 2 menos 1, 1 menos 0. Voltando, 5 menos 2, igual a 3. Põe o 3 aqui em cima, conta as casas. 1, 2, 3, 4, 5, 6 casas. 3, que é a subtração, dividido pela quantidade de casas. 3 dividido por 6, 0,5. Cada casa vale 0,5. Então é 2 mais 0,5. 2,5. Bateu? Bateu, né? Só prestar atenção. Não é difícil, não. Só que tem que estar concentrado e prestar atenção. Porque se você não prestar atenção, você se perde aqui na conta e na escala. Perfeito? Continuando. Mesma coisa, ó. 2, 2,5, 3. 3,5. 4. 4,5. 5. E agora aqui? 10 menos 5? Vai dar 5? Quantas casas tem? 1, 2, 3, 4, 5. 5 dividido por 5, 1. É isso? Então vamos ver se é verdade. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parece que minha conta tá certa, né? Vamos ver se é verdade? É verdade, né? Ó. 10 menos 5 deu 5. Dividido 1, 2, 3, 4, 5 por 5 casas. Então cada tracinho vale 1. 5 mais 1, 6 ohms. Próxima. 7 ohm, 8 ohm, 9 ohm, 10 ohm, muito fácil. E agora, dê uma pausa no vídeo e faça você essa conta e vê se vai dar certo. Dê uma pausa agora, pegue um lápis, um papel e faça a conta. Continuando, você acertou? Ó. 20 menos 10, 10. 10 dividido por, vamos ver quantas casas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 casas. 10 dividido por 10, 1 ohm. Então aqui é 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Resistência de 11, 11. 10 mais 1, 11. Fácil, né? 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ohms. Dê uma pausa no vídeo e faça de novo a mesma conta. Vê se você acerta. Vamos lá. 30 menos 20, 10. 10 dividido pela quantidade de casas, vale 2 cada tracinho, 22 ohms. 24 ohm, 26, 28 e 30. Idem, pausa e calcule. 50 menos 30, 20. 10 casas, 20 dividido por 10, cada tracinho vale 2. 34, 36, 38, 40, metade. 42, 44, 46, 48, 50, bateu. Idem, olha só, em 100, tem um traço grande aqui, um traço grande aqui, um traço grande aqui, e todos esses tracinhos. Dê uma pausa aí no vídeo e vamos ver se você acerta. Continuando, vamos ver quanto é que vale. 100
menos 50, quantas casas tem? 10. 50 dividido por 10, 5 ohms. Certo? 5 ohms. 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100 ohms, uma resistência de 100 ohms. Novamente, dê a pausa e vamos ver se você acerta. 200 menos 100, 100, dividido por 5 casas, vale 20. 120, 140, 60, 180, 200. E agora, dê a pausa e vamos ver se você vai acertar. Continuando. 300 menos 200, 100. Quantas casas tem? 2. Porque o próximo aqui é o 300. 400 e 500. Quer dizer, se você observar pela lógica, não precisa nem fazer conta, né? Então, 250, 300. 350, olha só, hein? 400. E 500, certo? 500 menos 300, 200. 200 dividido por 2, 100. Matamos a charada? Nunca. Direto. Já marcou aqui 1K direto. Aqui não precisa nem fazer conta. 2K. Vale 1K daqui até aqui. Aí, ó. 2K. E o nosso infinito. Perfeito? Retornando lá, ó. 2 ohms. Voltamos à condição inicial. Perfeito? Alguma dúvida? Não, né? Sugiro que comprem um multímetro analógico. Naquelas lojinhas R$1,99, existe um multímetro de bolso. Ele é um multímetro pequenininho, com umas pegas bem sensíveis. Mas é uma boa para você estudar. Custa R$10, né? A maioria das lojas que eu tenho visitado é 10, o máximo é 15, né? Mas não passa disso não, normalmente é 10. Compre, faça o teste na tua prática e na tua teoria. Vou estar te enviando isso via e-mail. É um flash, né? Macromedia Flash, feito pelo programa Macromedia Flash. E você tem que ter um visualizador de flash. Vai lá no Google, escreva lá download visualizador arquivos flash ou FLV. FLV. Também você consegue fazer um download. É um software gratuito e dá para você brincar um pouquinho de equipamento de teste, ok? Próxima aula, vou estar te enviando aí no e-mail de vocês alguns exercícios de fixação. E até a próxima aula, se Deus assim nos permitir.